E aí galera, eu sou o Jean Gomes, começando mais um vídeo aqui no canal. E galera, é o seguinte, no vídeo de hoje, galera, o que é que eu vou estar mostrando pra vocês aí? O que é que nós vamos estar fazendo no vídeo de hoje, né galera? É que não tinha mostrado pra vocês, galera, no vídeo que eu fiz hoje cedo, né? Eu e meu pai carregamos o trumo pra aqui, ó. O trumo lá que tem lá no curral, nós juntamos, carregamos, galera, deu um trabalhão, né? Mas tá todo aqui já o trumo. Pra quê, galera? Pra tá, galera, passando, botando aqui na palma, ó. Tá adubando aí a palma, né, galera? Que precisa aí. E também futuramente, né, pra tá plantando milho, galera, também. Se quando começar a chover, beleza? Tá fortificando a terra aí, galera. Tá preparando a terra, beleza? Aí eu vou tá mostrando isso pra vocês no vídeo de hoje. Meu pai já tá aqui, ó. É, com as caixas aqui, a carroça aí tá usando pra tá carregando as caixas, né? Cheia de estrumo. Enquanto eu já vou enchendo aqui, galera. Beleza? Aí eu vou tá mostrando pra vocês aqui a maneira que nós faz. Que meu pai tá fazendo, beleza? Que é um dos jeitos mais certos que tem, né, velho? Tá colocando assim o estrumo no meio assim mesmo, né? Ah, é a melhor forma. É, tá mostrando aqui direitinho pra Forma vocês. não é bom, não. Aqui, galera, a palma que foi cortada recentemente, né? E eu e minha mãe a limpamos, né? Enxada, tiramos o mato aí, ó, já secou. Só tá a palma, galera. Aí meu pai tá passando aqui no meio, ó, jogando o estrumo aqui, galera, no meio, ó, da palma. Aqui entra uma carreira e outra, ó. Você pode ver que aqui é essa partezinha mais amarelazinha que é do estrumo. É, o certo é tá colocando o estrumo assim, galera, no meio da palma. Não precisa colocar no pé da palma, assim, no pezinho, né? Que é perigoso até azedar, meu pai falou. Prejudicar, né? Esquenta demais. Aí coloca assim, galera, no meio, porque a raiz, né, tanto dessa carreira como dessa, já pega um lado e outro, beleza? Já pega, galera, a vitamina do estrumo tudo, né? Fortificando aí. Principalmente quando chover, galera. O clima hoje tá bem de chuva, ó, tá chovendo um pouquinho já, galera. Tá serenando agora. Mas logo tá chovendo aí é que é bom, né? É, tá colocando o estrumo na palma assim e tá molhando, né, pai? Ah, é. Chuva molha logo o estrumo assim, já é filé já pra palma. Prefiro com molho. É, sim. Aí meu pai tá enchendo ali as caixas, né? Já já eu vou tá enchendo também. Tô filmando aqui pra vocês, beleza? Pra tá explicando mais um pouquinho. Os vídeos anteriores aí, né? Eu e minha mãe limpamos aqui, ó. Galera, tinha muito mato aqui, ó. O mato já seco. Como ficou? Seco torrado, galera. Essa parte aqui. Aí, ó. Tá limpinha só a palma. Tem canto que precisa replantar, galera. A palma ali que tem umas touceiras ali mais velhas, né? Que acabou morrendo. Esfraqueceu e morreu. Aí precisa estar replantando. Tem parte aí. Meu pai já encheu ali as duas caixas. Na carrocinha ali, já botou na carroça, né? Ele traz na carroça porque já traz duas caixas de uma vez. Pra tá passando aí no, na palma. É a forma que ele tá fazendo assim, galera. Ele tá achando bem melhor. Aí, galera, pega assim, ó. Sai espalhando, galera. Na palma, assim, no meio, né? Entre uma carreira e outra de palma. Vou levantar o milho. No canto vai plantar o milho também, né? Acabou de falar aí. Já vai preparando a terra logo de antes, galera. Logo de cedo. Pra matar bem limpinha, que eu falei pra vocês. Facilita bem mais pra tá colocando o estrumo aí. Tá pegando a outra caixa. Isso aqui é um pé de maracujá, galera, que tem ali. Colocando assim, galera. Aí, enquanto meu pai vai colocando aqui o estrumo na palma, agora eu vou começar a tá enchendo as caixas, beleza? Aí, galera, enquanto meu pai foi lá levar o estrumo pra tá colocando na palma, aí ficou essa caixa aqui seca, ó. Não, vou enchendo aqui, ó. Carregamos hoje mesmo, galera, esse estrumo aqui. Tá aproveitando também a tá fria aí, galera, aquele clima de chuva. E se deixar esse estrumo aqui por muito tempo, o que acontece? As galinhas acabam ciscando aqui, galera. Espalhando o estrumo. Aí é bom colocar logo na palma, né? Vou ocupar logo também. Pronto. Aí agora eu vou esperar, né, meu pai, vir com a caixa seca ali pra tá enchendo de novo. E uma coisa que meu pai fez agora, galera, ele tava colocando o estrumo nessa parte da palma aqui. Só que agora ele parou de estar colocando aqui. Pra tá começando, galera, a colocar o estrumo naquela parte ali, ó, onde ele tá agora.
pra ele vir de lá pra cá, porque essa parte aqui é a parte da palma mais fraca, né, pai? Aí vai que o estrumo não dá, né, galera, pra essa parte cortada aqui, ó, essa parte toda. Aí ele vai colocar logo nessa parte mais fraca. Colocar aí um bocado logo de estrumo pra essa parte mais fraca, né, garantir aí, galera, que vai estar adubada. Se caso faltar, entendeu? Dá um trabalhozinho aí, mas vale a pena, né? Pra ir adubar assim a terra. Ah, é. Palma, é, cria outra força pra tá saindo. Prepara a terra aí pro milho também. Tem. Pronto, a gente viu as cachorras tá seca. Vai tá levando pra lá pra eu tá completando agora. Daqui a pouco, galera, não sei nem se vai tá dando pra continuar o vídeo pra vocês, ó. Tá, já tá vindo chuva, galera, lá embaixo. Aqui no celular não dá pra ver muito. Tá começando a chover aí já, engrossar, né? Tá mostrando aqui mais um pouco pra vocês, porque senão não vai dar pra filmar depois, por causa do celular, né? Aqui, ó. Limpinha aí, galera. Essa palma aqui é a parte mais velha, né? Não dá pra limpar, ó. Se começar a limpar aí, né? De inchada e quebra. E assim vai, galera. Vai estrumando, fica bem forte a terra aí, viu? Com o tempo. Quando o estrumo começar a fazer efeito na terra, no solo, fica bem bom aí. Deu um baile, né? Meu pai já pega, coloca no carroça e já leva. Vou tirar essa caixa aqui. Pronto, já deixei essa cheia, né? Porque o certo era 4 caixas, galera. Mas meu pai só trouxe 3. Aí quando ele chegar, a gente enche uma, né? Vai estar levando. Aí deixa aqui cheinha, tá certo. Chuva tá engrossando, galera. Chuvinha aí, graças a Deus. É bom, ó. Colocando o estrume, a chuva já molhando em cima, já caindo. Se engrossar, galera, é que é bom, né? Que aí molha a terra, o estrume logo de uma vez só. O pai já colocou pela aqui já, ó. Tá colocando aqui agora. Tá colocando com força aí, galera. Colocando muito mesmo. A terra aqui é meio fraca, ressecada. Aí, ó. Sim, vai, galera. Devagarzinho. Daqui a pouco acaba. Só essa parte cortada aqui, ó. Ver se o estrumo dá pra todo, né? Vamos ver aí, galera, se dá ou não. É isso aí, galera. Enquanto meu pai vai colocando o estrumo ali na palma, né? Toda vez eu faço isso aqui, ó. Na caixa. Ele vem, já pega e leva. Ninguém perde tempo, né? Isso aqui já tá cheinha já, tá com o meu vizinho. Deixa eu ver. Galera, meu pai tá pegando aí as caixas de estrumo, ó. Tá bem pouquinho agora o estrumo, mas também ele já tá acabando já de tá colocando aqui na palma. Tá quase encontrando aqui nessa outra, ó. Colocou até aqui, ó, já passou. Aí, ó. Aí, galera, pra vocês verem aqui bem perto de casa, ó. Tem uns pés de fruta aqui também, ó, pé de manga. Pé de graviola, galera. Aju. Aí, ó. Assim vai, galera. Colocando aqui no meio sempre, ó.
uma carreira de palma e outra, que é o certo, né? A maneira mais certa de fazer. Olha, galera, meu pai já pegou ali a outra caixa já, ó. Vai espalhando também. Tá acabando, galera. Tá encostando ali, ó. Tem estuma ali, já tem ali. E aqui, né? Falta só esse meiozinho aqui pra tá acabando. Vai pegou a última caixa aí agora de estruma. Tá acabando já, galera, o serviço. E o estrume também acabou-se. Passando assim, ó. Tá acabando já. Aí, galera, meu pai acabou de terminar aí, galera, de botar o estrume aí na palma. Acabou-se já. Foi só a conta, galera, de colocar mesmo. Pronto, até aí agora já tá filé. Você espera chover, né? Pra tá molhando, galera. E o estrume vai começando a servir, né, daqui uns dias. Começando aí. Entrar pra terra, né, galera? Vitaminas, essas coisas. A palma vai absorvendo com o tempo. Então foi isso aí, galera. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado aí de ver. Como eu falei pra vocês, né? Logo cedo, galera, eu fiz o vídeo carregando o estrume pra aqui, né? E agora, tá? Já aproveitamos e já... Meu pai já colocou aí o estrume já, né, galera? Ajudei ela ali. Tá colocando o estrume na caixa. E ele colocou aí na palma. Essa é a maneira que meu pai faz. É a maneira que mais certa que tem, né? E de tá botando, galera, colocando o estrume, né, no meio da palma, assim, entre uma carreira e outra, né? Não tá colocando no pé, galera, que não é o certo. Porque a raiz da palma já pega, já, galera, os nutrientes que ela precisa, né? A raiz assim no meio. E preparando a terra também pra depois tá plantando milho aí quando tiver dando certo, beleza? Então é isso. Mas você que tá chegando aí, se inscreve, deixa o like, compartilha o vídeo. E ativa o sininho de notificação pra você receber toda a notificação do vídeo futuro. Então é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!